Oi, gente! Eu sou a Paloma Cipriano e no vídeo de hoje eu vou te mostrar como reparar trinca na parede de uma forma super prática. Vambora? As trincas na parede podem aparecer por vários motivos, desde infiltração até tremores de terra. A primeira fase delas são as fissuras, aqueles tracejados fininhos de até 1 milímetro. Elas, gente, geralmente aparecem na parede e não oferecem danos à estrutura. Em 90% dos casos, depois de consertadas, não se transformam nem em fissura nem em rachadura. As trincas já são um pouquinho mais largas que as fissuras e podem ter até 3 milímetros de largura. Elas podem surgir devido à instabilidade na estrutura e podem piorar. Então, assim que você puder, é bom consertar logo. Para reparar as trincas e fissuras, o processo é bem simples e você pode usar o mesmo para qualquer uma. O primeiro passo é abrir a trinca ou a fissura com uma espátula abre-trinca. Mas se você não tiver, pode usar o cantinho da espátula comum, como eu fiz aqui. Como nesse caso o espaço aberto na parede é pequeno, nós precisamos aumentar para preenchê-lo. Depois disso, nós vamos passar silicone para a trinca nesse espaço. Esse silicone é uma ótima opção, porque caso a estrutura se movimente, o silicone movimenta junto, evitando que a trinca aumente. Em seguida, é só limpar o excesso com uma espátula. Depois, colocar uma fita telada sobre o silicone. Essa fita é feita de fibras de vidro entrelaçadas, serve para segurar a parede para que ela não continue se afastando. O próprio silicone já vai ajudar na fixação da fita, então não precisa adicionar mais nenhum produto. Depois de seca, passe massa corrida sobre a fita. Espere secar e lixe. Depois, se quiser, você pode finalizar com uma pintura ou acabamento que desejar. As trincas podem significar algum dano estrutural ao imóvel. Então, é importante você observar se elas não vão voltar ou se vão se transformar em uma rachadura. Caso isso aconteça e você perceba uma rachadura com mais de 3 milímetros de largura, ou então você consiga enxergar do outro lado da parede, chame um especialista. Não tente resolver isso sozinho. A estrutura da sua casa pode estar se movimentando e, na pior das hipóteses, pode até desabar. Prontinho! Muito mais simples do que você esperava, né? Me conta aqui nos comentários o que você achou. E se você gostou desse tema e quer ver mais vídeos desse tipo, dá um like aqui embaixo e se inscreve no canal. Eu vou deixar a lista com todos os materiais que eu utilizei aqui na descrição do vídeo. Um beijão pra vocês e até a próxima. Tchau!